Restaura nossa casa, Senhor. Restaura nossa casa, Senhor. Restaura nossa casa, Senhor. Restaura nossa casa, Senhor. Sua bênção derrama aqui. Nossa casa vem reconstruir. Sua bênção derrama aqui. Nossa casa vem reconstruir. Vós esperam, e vos lhes dais, como tempo, certo alimento. O Senhor é muito bom para com todos, O Senhor é muito bom para com todos nós. E de pé vamos aclamar o Santo Evangelho. Aleluia, aleluia, Cristo é. Não foste vós que me escolhestes, mas fui eu que vos escolhi e vos designei para irdes e para que produzais fruto, e o vosso fruto permaneça. Sabe do amor a senha, o segredo para se viver. Decifra pra mim o dom de amar sem ter que precisar do silêncio, do escuro. Por todos os casais aqui presentes, para que o Espírito Santo renove neles a graça deste sacramento, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Enviar sobre eles a graça do Espírito Santo, para que, terminados na vossa caridade, permaneçam fiéis na aliança conjugal, nas sagradas escrituras, nelas confiem os seus maridos, que saibam honrá-las com a devida estima, reconhecendo-as companheiras e corredeiras da vida divina.